Tô aqui com esse cristal lindo que eu amo. Trouxe ele pra emanar boas energias, boas vibrações para esse vídeo, para você que está assistindo, para esse encontro digital. Então vamos falar de seres estelares. Quem são os seres estelares? O que são os seres estelares? Seriam eles extraterrestres? Eu me chamo Octávio Valente e eu ajudo as pessoas a acessar consciência. Que alegria estar aqui agora, nesse momento, nesse tempo e espaço, nesse momento da minha vida e de caminhada, me sentindo seguro, confiante em falar deste assunto. Desde criança eu me interesso pelo tema ET, extraterrestre. Mas sempre fiquei muito desconfortável com a imagem verdinha e monstruosa que os nossos filmes, que Hollywood mostra sobre os ETs, né? E ao longo da minha caminhada de amadurecimento, eu fui descobrindo outras formas de energias extraterrestres e fui entendendo e ressignificando a palavra extraterrestre. Eu até nem gosto tanto de usar ela, mas é importante falar dessa palavra, usar esse vocabulário para que a gente possa ampliar o significado de extraterrestre e compreender que extraterrestre significa extra-terra, fora da Terra, ou seja, energias de fora da Terra, advindas de outros lugares, outras estrelas, outros planetas, outros sistemas solares, outras galáxias, outros universos, quem sabe, outras dimensões, outras esferas. Então eu entendo que os seres estelares ou seres galácticos podem vir de uma ou de várias ou de todas essas esses locais que eu mencionei. E que sim, podem ser reconhecidos como extraterrestres no sentido de serem extra-terra, de fora da Terra. Mas que eles são muito mais, eles e elas, essa energia é muito mais e muito além do que as referências que a nossa televisão, nosso cinema e séries nos mostram. E é sobre isso que eu quero falar hoje. Acredito, na verdade, Na verdade, não só acredito, como reconheço que vivemos em um universo dual, de dualidade. Então eu não descarto essa imagem verdinha e todas as histórias de abduções que a gente tem acesso e toda a informação mais monstruosa sobre seres extraterrestres que os filmes nos mostram, ou mesmo toda a história que é falada sobre os Anunnakis, sobre os reptilianos. Mas acima de tudo, eu entendo que o que a gente vive, o que a gente experiencia, o que a gente cocria, a nossa realidade, ela é baseada naquilo que a gente foca a nossa atenção. E eu escolho focar a minha atenção nos seres estelares, nos seres galácticos, nos seres extraterrestres de luz, em seres de esferas elevadas. Então, conforme eu fui compreendendo isso e focando a minha energia nesse ponto de vista, nessa perspectiva, eu fui descobrindo, como eu gosto de dizer, no sentido de descobrir aquilo que está coberto, eu fui descobrindo novas formas de vida e novas formas de ver essa história, essa verdade, essa realidade sobre energias estelares, energias galácticas, seres galácticos, seres estelares, seres de outras dimensões, de outras raças, de outras estrelas. Me encanta muito diversos trabalhos que estão disponíveis na internet. Um deles que é mais conhecido, né, uma das civilizações mais conhecidas são os Pleiadianos ou Pleiades. Muitas pessoas canalizam essa energia, muitas pessoas já escreveram livros, relatando, compartilhando ensinamentos sobre que vêm advindos dessa energia, dos Pleiadianos.
tanto aqui no Brasil quanto no exterior. Em inglês tem muito material. Então é uma linguagem que me atrai muito. Já li alguns livros, já me conectei muito com a energia dos pleiadianos. Bárbara Marciniak, que é uma, não sei se é norte-americana ou se ela é inglesa, mas ela já canalizou muitos livros e é bem antigo o material dela. E tão antigo e tão atual ao mesmo tempo, tão relevante para os tempos de hoje. Várias fontes. Se você pesquisar pleiadianos, você vai encontrar muita coisa traduzida para o português também. Outra qualidade energética de seres estelares a qual eu me identifico muito são os arcturianos. Então, os pleiadianos são seres longínquos, pele clara, loiros, olhos amendoados, olhos azuis. Essas são as referências deles. E eles vivem em diferentes dimensões. Então, em dimensões, não sei se poderia dizer de terceira, quarta dimensão, até quinta, a gente poderia vê-los nesses corpos longínquos, esbeltos, loiros, nórdicos. E conforme a gente acessa a energia pleiadiana de esferas ainda mais elevadas, como sétima, oitava, nona dimensão, eles se apresentam como luzes, pura luz, né? Esferas de luz, símbolos de luz, enfim, de diversas formas. Já os arcturianos, eles são vistos como seres de tom azulado. Eles têm pele azulada, eles são carecas, também tem olhos amendoados, nariz achatado, boca fina, pois não se comunicam através da fala, se comunicam através do pensamento. Não ingerem alimentos como nós, ingerem líquidos. E também existem diversas esferas e é muito provável que eles se expressem em outros tipos de corpos físicos também, não só em tom, desse corpo em tom azulado, como eu estou descrevendo, mas é um dos mais conhecidos. Aí nós temos seres de Orion, né, do cinturão de Orion, das Três Marias que a gente vê tão facilmente à noite. Seres de Andrômeda, da galáxia ao lado de Andrômeda, né? Sim, seres reptilianos, e eu entendo que há seres reptilianos benevolentes também. Seres de Sirius, que é uma estrela que está preenchendo meu coração. Das quais eu venho me alimentando e comungando e trocando cada vez mais. E Sirius a gente também pode ver a olho nu. A estrela que a gente vê chama Sirius A, onde nos é dito e já foi canalizado que habitam seres felinos e seres caninos, ou seja, seres que estão encarnados em corpos humanoides, mas corpos humanoides que têm traços felinos, né? Civilizações com traços felinos e civilizações com traços caninos. Ambas humanoides, ou seja, semelhantes com a gente, no sentido de andarem em pé, terem braços e pernas. E são seres que a gente vê muito na mitologia egípcia também, né? Então tem toda uma compreensão aí, um ponto de vista de que eles descenderam de Sirius A para a Terra e vieram conviver com os humanos na Terra, na era egípcia. E também temos Sirius B. Sirius B fica escondidinha, assim, porque ela é bem menor, ela não é vista a olho nu, onde habitam seres de esferas ainda mais elevadas, seres de pura luz, seres extremamente longínquos, super altos, brancos, claros, mas é um branco luz, é uma luz clara, uma luz líquida, iridescente, brilhante, incandescente. São seres extremamente elevados de sexta, sétima, oitava, nona e além dimensões. E são com esses seres que eu tenho trabalhado e me conectado e canalizado. E são sobre esses seres que eu quero falar no próximo vídeo. Então, fica comigo, fica atento, fica ligado, que no próximo vídeo eu vou trazer informações mais específicas sobre os seres estelares de Sirius. Te agradeço por estar aqui presente comigo, deixa o teu comentário, curte esse vídeo e compartilha ele com as pessoas queridas que você sente que vão se beneficiar desse conteúdo. Um beijo, um abraço apertado e gratidão.